cantando, suas grandes rodas fazendo profundas marcas no chão. Vai levantando poeira, poeira vermelha. Olha só o boiadeiro montado em seu alazão, conduzindo toda a boiada com seu melange na mão. Seu rosto é só poeira, poeira vermelha. Mas não foi fácil, não. Uai, não foi fácil por quê? Não quero nem não contar. Tarde, minha gente. Tarde. Olá, Zé Coqueiro. Afinal, quem é o chefe da comitiva? Boa tarde, seu Tarcílio. O patrão é aqui, seu Diogo. Diogo Mendonça. Prazer. Prazer. Tarcílio Mendes. Seu Tarcílio é dono daqui do lugar, seu Diogo. Pois é, seu Diogo. Hoje comprometi para o Zé Coqueiro, amigo velho da gente, me se esteja à vontade. Mas amanhã, quanto mais cedo a vacada de ouro fino desocupar, melhor. Epa, neste mato tem coelho. Zé Coqueiro, me explica direitinho o que está acontecendo aqui. Não é nada não, seu Diogo. Pro Zé Coqueiro e pra Messias são amigos dele, tá tudo certo. Pro vocês, as porteiras aqui do remanso estão sempre abertas. Meu caso é com a gente da Ouro Fino. Como eu disse, esteja à vontade. Fique sabendo, seu Diogo, que tive muito prazer em conhecer Faz-me-Ser. Agora tem que ir andando. Passe bem. Passe bem. Esse Zé Coqueiro, onde vai, só arruma complicação. Pra mim, isso é espírito. Espírito de porco. Vamos, Zé. Desembucha. Depois eu te digo que é espírito de porco, viu? Vamos logo, só tô esperando. Não é nada não, seu Diogo. É como o seu Tarcílio disse. A gente é amigo velho. O caso dele é com o Major Batista aí da Ouro Fino. E você, sabendo disso, por que não arranjou outro poço? É o costume, né?
E por falar nisso, o senhor me dá licença que a boia já deve estar no ponto. Mas não tem cabimento, gente. Qualquer dia eu frito esse Zé Coqueiro. Sorteio de banda. Aí então, diz pra ele, toca o berrante, seu moço. Aí, mãe, a senhora carecia de ver. O senhor também, pai. O boiadeiro olhou pra mim e me fez até um sinal com a cabeça. E pronto. Pôs o berrante na boca e tocou bonito. Bonito mesmo. Ah, mãe, quando eu crescer, eu quero ser boiadeiro e quero ter um berrante igualzinho a desse boiadeiro. Tá certo, meu filho. Quando você crescer, vai ser boiadeiro. E vai ter um berrante até mais bonito que esse. Não, mãe, não quero diferente. Quero igualzinho a esse. Tá bem, meu filho. Agora tá na hora de ir pra cama. Vamos dormir, vamos? Benção, pai. Deus te abençoe. Benção, mãe. Deus te abençoe. Não esqueça da oração, hein? Você viu que hoje andei direito. Não fiz arte nenhuma. Quando ia dar estilingada no lombo do brioso, a boiada chegou. O senhor viu que eu fui correndo abrir a porteira e não fiz nada que merecesse castigo. Acho que hoje eu merecia até um berrante igualzinho desse boiadeiro. Me ajuda, menino Jesus. Eu prometo levar uma prenda pra igreja. Nem se for preciso de eu passar a mão em algum sonho da dona Bela. Pronto, agora durma. Tenha um bom sono e sonhe com os anjos. Boa noite. Boa noite. Não há roupa que aguenta esse moleque. Nunca só estou dando um trato nas ideias. Tá arrependido de ter deixado o pessoal pernoitar aqui no remanso? Tô achando até que caiu o queijo na macarronada. Isso, é. Disse, mas não foi pelo Zé, não. Foi por esse tarde Diogo. Quando o Zé me falou quem era o boiadeiro, eu vi aí a ocasião de nós resolver o nosso problema. Conheço a fama desse Diogo Mendonça. Já vi ele num rodeio. Sujeito de... Se ele levar o nosso gado, tudo vai melhorar. Agora, não sei se ele vai levar. E aí, falar com ele, uai? Já pensei nisso. O Zé Coqueiro me disse que amanhã eles ficam na cidade. Estou querendo levar o doutor comigo. Quem não conhece a beleza destas matas, quem não conhece uma rua de café, quem não conhece estas fontes e cascatas, uma rocinha, um ranchinho de sapé. Quem não conhece a batida de um machado, quem não conhece uma colheita de algodão, quem não conhece um violeiro apaixonado, uma viola, uma saudade, uma canção. Assim é que é o sertão, assim é que é o sertão. O cantar da passarada, o milho verde bem no ponto de colher, quem não conhece a primavera perfumada, perca uns dias e venha de perto ver. Quem não conhece um estouro de boiada, que o fazendeiro tem orgulho de ser sua. Quem não conhece a festinha de terreiro, que só termina quando se esconde a lua. Assim é que é o sertão, assim é que é o sertão. Conhece o vigário da capela, casamenteiro como ele, outro não há. Quem não conhece
a natureza até hoje pude dar. Assim é que é o sertão. Assim. Mãe, você é cantador também. Vai dormir, moleque. A J está esperando o senhor desde ontem à noite. Major! Ô, Major! A polenta está pronta. Vou já. Chano? Vamos comer. Tá com fominha? Ah, vamos sentar aqui. Seu Major, a boiada está chegando. Dá licença. Então, manda o badeiro vir até aqui. Onde eu encontro o Major? Está na casa à sua espera. Ele leva você lá. Será você desde onde? Pois é. Foi ontem mesmo que a gente chegou. Chegou uma ova. Você estava era parado dessa tranqueira de remanso. O trato foi entregar até dia 22. E hoje é dia 20, Major. Tô dentro do trato. Que trato, coisa nenhuma. Quem trabalha para mim tem que cumprir minhas ordens. Fazer o que eu quero. Major, eu não sou de cumprir ordem. Eu cumpro o que trato. Ainda não é dia 22 e o gado está aí. É só conferir. Cesarina, traz um café aqui pra gente. Senta aqui, seu Diogo. Então, o gado quebrou muito durante a viagem? Que nada, Major. Veio a passo de lesma. E o Major fez um bom negócio. É um gadão de primeira. Chamei Cesarina. Essa é a Juliana Mediado. Prazer. Diogo Mendonça. Como é, Matias? Tá tudo certo? Tá faltando duas cabeças, Major. Ué? Tá faltando por quê?
Quantas cabeças tem aí? 857. Então tá certo. Com 857 eu saí, com 857 eu cheguei. Mas eu comprei do coronel Ramiro 859. Bom, agora o negócio é entre o senhor e o coronel Ramiro. Ele me entregou 857 e 857 estão aí, major. Tá bom. Eu ajeito com o coronel Ramiro na hora do pagamento. Vamos lá em casa acertar as contas. Militão, tá tudo carmo? Até agora teve. Mas aquela poeira que tá levantando lá embaixo tá me cheirando encrenca. Mora, mas que encrenca que nada, seu militão. Enquanto vai me ser for o nosso inspetor de quarteirão, poeira não passa de poeira. E não falei que era só poeira, olha quem tá aí, ó. Ei, Zé Coqueiro! Como é você, coisa ruim? Vem o meu sonho se enquadrar outra vez, Zé! Sardei de banda. Ei, Zé, que história é essa do sol nascer quadrado? Sardei de banda. Começa, Noca, dá uma da boa aí que é pra gente tirar a poeira do grugomilo. Pode mandar recolher a tropa aí na cocheira do fundo enquanto eu mando preparar. Então, Zé Coqueiro, vai com o túnel e guarda a tropa. Como é, Zé Coqueiro? Continua fazendo estrepolia? Sardei de banda, seu militão da zica. Estrepolia não dá camisa pra ninguém. Eu tô aí com o seu Diogo, que veio trazer uma boiada pro major. Zé Coqueiro, vai fazer o que eu te mandei. Zé Coqueiro, é bom saber que o pessoal está a serviço do major. Mas você me conhece. Começou com dança de rato aí, já sabe. Outra coisa, me chama só de militão. Virgem Santa Gertrude, se não é o Zé Coqueiro que está chegando. Atenda aqui a dona Inês. Seu Tarcísio, espera um pouquinho que eu vou botar o paletó. Seu Tarcísio, vamos. Seu José, vou sair um instantinho e já volto. Boa tarde, Sanoca. Boa tarde, seu Tarcísio. Boa tarde. Boa tarde. Ué, hoje trouxe o capanga? Pois é, não tive jeito de escapar. O que é que vão tomar? Só estamos à procura do seu Diogo Mendonça. Está hospedado aqui, né? É, está almoçando, pode entrar. Ah, dá licença. Não se esqueça. E a mula, Zé? Como é que tá? Tônico Teixeira. Já tá boa. Boa tarde, minha gente. Boa tarde, seu Tarcísio. E o senhor, doutor? Como vai? Como é? Vocês vieram tratar do casamento do Rodrigo Cafiló, que é... Sardinha de banda, Zé Coqueiro. Que é isso, Zé Coqueiro? O Rodrigo não vai querer tirar a filoca de vocês. Saiu mais, Zé. Na verdade, a gente está querendo um particular aí com o seu Diogo. Pois não, esteja à vontade. Vocês não reparem, nós já estávamos mesmo de saída. Aê, eu vou sair com o Zé Coqueiro, que ele vai me mostrar o berrante, tá? Esteja descansado, seu Tarcísio. O Rodrigo tá com a gente. Tá certo, mas não demora. Tá. Seu Diogo, esse aqui é o doutor Almeida. Muito prazer. Vamos sentar. Se o senhor não se incomoda, o doutor tá por dentro do assunto. E eu gostaria que ele falasse. Pois é, segundo consta, o senhor está a serviço do Major Batista. Não é verdade. Meu compromisso com ele já terminou. Era só trazer essa manada. Praticamente já estou indo de volta para casa. Para o que viemos, essa notícia já é um bom começo de conversa.
Toda vez que o coqueiro toca esse berrante, meu coração dá um pinote. Até parece que vai sair do peito. Viu, Rodrigo, porque o Zé vem tocar o berro, vai ficar perto da filoca. Tartei de banda. Que nada, Zé Coqueiro, você tá filoca mesmo, hein? Então ficamos assim. Você espera mais 2 ou 3 dias. Amanhã mesmo vou reunir o pessoal interessado. Se conseguirmos de 800 a 1000 cabeças, você topa levar o gado. Não? Exatamente. Só que tem uma coisa. Se em 2 ou 3 dias não ficar resolvido, acabo meu compromisso e eu vou cuidar da vida. Rádio Record A Maior, apresentando Linha Sertaneja, classe A. Imagina, o seu Tarcísio e o doutor Almeida estão arregimentando o povaréu do Contra para fazer uma reunião hoje à noite. Ora, Chico Pu, se não fosse o meu sexto sentido, eu não tava no meu posto. É, basta ser da polícia para cheirar as coisas mesmo antes de acontecer. E aonde vai ser a reunião? Na venda do seu Eládio, às 8 horas da noite. Qual vai ser o assunto? Eu não sei, mas seja lá o que for, o major vai querer ficar sabendo tudo e muito bem direitinho. Então trate de descobrir. Depois você vem me contar. Pro major conto eu. E quase tudo que existe nesta cidade é de propriedade dele. Ele diz que não se envolve em política. Mas só se elege o candidato que tem o apoio do major. Para ser vereador, para ser prefeito, precisa contar com o apoio do major. O pessoal da prefeitura, o inspetor de quarteirão, tudo gente dele. E aqueles que não pertencem à panelinha dele, é perseguido. Explorador é o que ele é, doutor. Explorador? E por que é que ele continua explorando? Porque não encontra reação. Isso não, doutor. O Chico Trindade reagiu. E viu o que aconteceu? O senhor se lembra, né? Teve 24 horas para sair da cidade. E o João Santana? Pegou fogo na fazenda dele e ainda teve que vender para o próprio major. Mas é isso, exatamente isso. Reações isoladas. Nunca houve uma reação conjunta. Que a união faz a força, isso é verdade. Mas para a gente se unir, não tem um motivo comum. O preço do gado que ele vem pagando a vocês há tanto tempo não é um preço irrisório? Isso já não é um motivo? É. Que mais vocês esperam? Que ele ponha fogo de uma vez por todas nas fazendas de vocês? Ah, ele não é burro. Ele vai pôr fogo, sim. Mas uma por uma. E é isso que vai acontecer se vocês continuarem aqui sentados. Pra uma festa diferente, me chamaram pra cantar. Me fizeram uma desfeita, quase a ponto de eu chorar. Ei, Cuquê. Era gente da cidade que nem conhece o sertão. Não sabe que um violeiro traz no peito um coração. Mas eu não tenho vergonha de dizer que sou caipira.
E a fé que trago no peito, ninguém rouba, ninguém tira. Na moda fiz improviso, foi só pra me defender. Eu canto só porque gosto, não vim pra me aborrecer. Arroz, verdura e feijão, que se come na cidade. Quem manda é o sertanejo, com muita felicidade. Mas eu não tenho vergonha de dizer que sou caipira. E a fé que trago no peito, ninguém rouba, ninguém tira. Seu Diogo, dê um recado do major. É pro senhor dar um pulo lá na Ouro Fino, amanhã cedo. Tá? Procurando alguém? Olá. Você é Juliana, né? Dona Juliana. Juliana é só para os amigos. Para os que servem ao major é dona. É bom saber disso. Agora, se a senhora me disser onde é que está o major, eu ficaria agradecido. No Mangueiro. Obrigado, dona. Seu nome é Diogo, né? Para os amigos. Se aguenta. Se aguenta em cima do bicho. Vá. Isso, homem. Vá, ajuda o homem. Vou vender essa fera. Se o Delindo caiu, ninguém mais se aguenta em cima dele. Para se domar um cavalo, não basta ser um bom peão. É preciso ter uma certa estima pelo animal. Com cavalo, mulher e cachorro, carinho nunca é demais. Olha, moço, mulher eu trato no chicote, cachorro no pontapé e cavalo nas esporas. Não sei como as mulheres e os cachorros se tratam, mas acabo de ver um cavalo tratado na espora. Já que está falando tanto, gostaria de te ver montado nesse cavalo. Tá aí uma boa ideia. Então você acha que tratando o animal com carinho vai se aguentar em cima dele? A dúvida é só de vossa parte, major. Mas eu quero ver. Anastácio, prepara o animal que o Diogo vai montar. E uma salmoura bem boa, que a queda vai ser feia. O major está? Pra que você quer o major? É que eu peguei essa peste pro lado de cá da cerca do lado do Ouro Fino. Quero saber do major o que se faz com ele. Se dá uma surra ou se manda embora. Idiota! Você não tá vendo que ele é só uma criança? Deixa ele aqui, eu cuido do que tem que ser feito. Tá certo, mas o major não vai gostar. Vamos lá que eu vou pedir o major pra mandar levar você pra sua casa. Quieto, quieto, que agora nós vamos dar uma voltinha. Fica quieto. Vamos ver se ele entendeu, Diogo. Violindo, ajuda ele a montar. Ele agora vai ver com quantos paus faz uma cangalha. É, vamos ver. Volta! E aí! Virgem, é o seu Diogo Mendonça. Você conhece o boiadeiro? Conheço sim. Ele até já tocou berrante pra eu ouvir. E agora ele vai levar o nosso gado. Como é que ele vai levar o gado do seu pai se ele trabalha pro major? Ah, ele só trouxe aquela boiada do outro dia. Agora ele não trabalha mais com o major, não. Eu vi o pai falando pra mãe. Ah, é? Thank you.
é bom. Parece que você tem razão, seu Diogo. Tudo na vida precisa de carinho. E criança também. E não da maneira que faz os cangaceiros que trabalham pro senhor. Epa! Onde é que nós estamos? Já não disse que curral não é lugar de mulher? Só vim pedir pro senhor mandar alguém levar essa criança pra casa. Se o major me dá licença, o moço volta pra casa comigo. Tá certo. Ele que espere lá em casa. Tem um particular pra falar com o seu Diogo. É, seu Diogo, esse cavalo não tirou farinha com o senhor mesmo, né? Seu Diogo, eu mandei ele chamar aqui. Não foi bem pro senhor amansar cavalo. Foi para lhe dizer que não quero saber desse negócio do senhor transportar a vacada desse povaréu. Eles têm que entender que negócio de gado tem que ser feito aqui, comigo ou com minha gente. E não adianta espernear que a coisa sai pelo nariz. Aí, o prejuízo vai ser maior. Olha, major. Eu não tenho nada com sua política e suas desavenças. Nem com a política e desavença de ninguém. O meu negócio é transportar gado. Pagou o que vale, eu tô aí. E tô para o que der e vier. Bom, é o que sempre digo. Quem quer faz, quem não quer manda. Quem avisa, amigo é. Seu Diogo, o senhor tá avisado. Agora faça o que quiser. Depois não venha chorar as pitangas comigo. O que o senhor quer dizer com isso? Quero dizer, seu Diogo, que o senhor foi contratado para trazer meu gado. Trouxe, recebeu sua paga. E, portanto, acho que o melhor negócio é o senhor voltar para sua casa. O senhor me tratou para trazer o gado. Seu gado está aí. Portanto, não tenho que lhe dar satisfação do que pretendo fazer ou deixar de fazer daqui por diante. E, pelo visto, não tenho mais nenhum assunto a tratar com o senhor. Então... É como disse, seu Diogo. Quem avisa, amigo é. Vamos embora, Rodrigo. Tchau. Tchau. Major, se o senhor quiser falar comigo, o senhor sabe onde me encontrar. Bom. Seu Diogo, o senhor está procurando piolho em cabeça de cobra, viu? Sujeitinho insolente. Depois você manda cortar o lombo de um sujeito desse com um rabo de tatu, aí chama a gente de ruim. E você, sua atrevida, tinha nada que me fazer passar aquele carão na frente de todo mundo? Você tá começando a me fazer perder a paciência. Eu esquento o teu lombo também. Me larga! Você não é meu pai, viu? Parece que o major não gosta de gente estranha em suas terras, né, Rodrigo? Gosta nada. Você não vê que tá cheio de peão por aí? E você, sabendo disso, o que é que estava fazendo lá na Urufino? Nada, uai. Nada? E como é que o peão te pegou, então? Você jura que não conta nada pro meu pai nem pra minha mãe? Desce. Ora, não há necessidade de juramento, tá? Você guarda o meu segredo e eu guardo o seu. E depois, o aperto que te deram hoje já foi um castigo e tanto. Mas que segredo seu que eu vou guardar? Ué, você não viu eu domar o cavalo? Vi. Puxa vida, que bacana. Quando eu crescer, quero ser boiadeiro e quero ser domador de cavalo que nem você. O meu segredo é esse. Eu não quero que ninguém saiba o que eu fiz lá no Urufino e nem que eu estive lá hoje, tá bom? Feito. Pode contar comigo. Agora falta você me dizer o que estava fazendo. Ah, eu só estava armando uma zarapuca. E cadê a zarapuca? Aquele malvado fez o cavalo que em cima e estragou tudo. Ah.
Alves. Olá. Quando vinha pra cá, encontrei com esse meu amigo aqui no caminho. O senhor tá de parabéns. O moço é um papo e tanto. Fazer a lição da escola ele não faz, mas bater papo e bater perna tá procurando. Vamos apiar pra tomar um café. Não, obrigado. Eu só vim pra saber como é que anda as coisas. Ah, vai muito bem. A reunião de ontem à noite nós conseguimos reunir 560 cabeças. Alguns fartaram, mas o doutor Almeida disse que não é difícil de conseguir as que estão fartando. Essas 240. Pouco mais, pouco menos, também não vai fazer diferença. Agora eu tô topando levar qualquer quantidade. Ah, é bom saber disso. Aí, vamos reunir o gado aqui no remanso? Vai, sim. Opa! Seu Diogo tá aí. Pergunte pra ele, vocês não acreditam. Eu não sei do que se trata, mas se o Zé falou, eu sustento. Viu? Bem, minha gente, é melhor vocês se preparar. Amanhã nós vamos começar a reunir o gado e não vai ser tarefa fácil. Acho melhor você não se precipitar. Ainda agora recebi um recado do major dizendo que você estava de partida. E a partida é o seu melhor negócio. Ficando aqui, você pode se machucar. De que jeito? De muito jeito, moço. Mostre um desacato pela autoridade. Vixe, que pancada, senhor! Se tem alguém que é amigo do moço, pode levar pro major e dizer que cara feia não é garrucha armada. E que eu tô pro que der e vier. O que é que aconteceu aqui? Ah, não foi nada, não. É seu militão que tá sofrendo cervejite aguda. Ó, os cacos aí, ó. Não é nada, não. Não houve fratura. Um bom sono e ele estará novo em folha. Seu Diogo, é bom botar as barbas de molho. Militão é mais vingativo do que uma cascavel. Com a diferença que não toca o guiso quando dá o bote. É bom saber disso, doutor. Agora me diga quantas cabeças mais o senhor arrumou. 184. Com 567 da reunião, 751. E de acordo com o que conversamos, faltam 49. Tá muito bom. Ainda hoje eu tive com o seu Tarcílio. Falei pra ele que um pouco mais, um pouco menos, não faz diferença. Mas depois o senhor me dá a relação das propriedades. E amanhã bem cedo começamos a reunir a boiada no remanso. Tá bom. Doutor, nesse mundo acontece coisa que, com franqueza, por mais que eu queime o miolo, não consigo entender. Essa é uma delas. Essa o quê? Com licença, doutor. Essa sede que alguns tipos têm de mostrar para o mundo que é o manda-chuva, que tem força, que tem poder. É, o tratado sobre o despotismo começou muito tempo antes de Cristo. E a cada geração que passa, sempre há alguém querendo escrever nele. Até parece o único livro que não tem fim. Ô, Senoca, ah? Mais algum cabeça dura igual esse aí, o senhor acaba ficando sem garrafa, hein? É isso mesmo, Coqueiro. E o mais curioso, doutor, é que essa gente sempre consegue. É, porque a maioria de nós somos na sociedade o que é o boi na boiada. Apenas um indivíduo a mais rumo ao frigorífico. Se o boi soubesse a força que tem, você não lidava com ele com tanta facilidade. Mas boi é boi, doutor. Gente é diferente. Mas é justamente porque gente é diferente que até hoje homem nenhum conseguiu encerrar o tratado do despotismo. E o major, doutor? Qual é o caso dele? Bem, o major é um caso de psicose, psiquiatria e eu sei lá. Como assim, doutor? Eles falam uma língua que a gente entende, não? Bem, eu vou começar do princípio. Há 20 anos, mais ou menos, eu cheguei aqui. O major era o senhor absoluto do lugar. Ouro fino, um montão de cafezal que não acabava mais. Com a crise de 29, porém quase foi a bancarrota. A solução foi retalhar a Ouro Fino. Como todo mundo aqui, derrubou o café e transformou tudo em pastagens. Nunca mais pôs os pés na cidade. E parece ter posto a culpa na humanidade inteira, pelo fato de ter que se desfazer de parte da fazenda. No começo, ainda passou bastante dificuldades. Mas depois veio a guerra, o gado subiu de preço e ele voltou a progredir. Mas só, trancado naquele mundo, encheu a fazenda de capangas e se dedicou a recuperar a antiga área da Ouro Fino. Mas olha, mas com tal astúcia,
e sabedoria que os tontos da cidade não pegaram a sua tramóia. Que tramóia, doutor? Em primeiro lugar, é só ele quem compra gado aqui na região. E compra na Bacia das Almas. Comprador de fora aqui não tem vez. O fato é que comprador de gado por aqui ou cai do cavalo e quebra a espinha, ou leva um tiro ou facada numa briga de venda de beira de estrada, não é? Resultado, ninguém se mete a besta. Boa tarde. Boa tarde. E nunca conseguiu se provar nada, doutor? Provar? Provar o quê? É alguém louco de dar com a língua nos dentes? E tem mais, meu caro. De vez em quando some um gado ali, pega fogo no paiol de um sitiante lá, tudo de maneira... Boa tarde. Esse é o seu Domingos, o nosso violinista oficial. E tudo de maneira inexplicável. Tudo coisa que dá enorme prejuízo e sempre com gente que comprou parte da Ouro Fino. E de tal maneira que tempos depois estão vendendo as terras pro próprio major e mudando não se sabe pra onde. E ninguém enxerga isso. Poxa, então o homem é matreiro mesmo. Mais matreiro que macaco velho. Só uma pessoa ele não tira farinha. Já foi atendido? Já. E quem é essa pessoa? A enteada dele. Juliana? É Juliana. Ué, você a conhece? É sim, por sinal já tivemos até um arranca-rabo. Isso não é de se estranhar. Essa moça é muito voluntariosa. O major corta um 12 com ela. E isso desde os tempos que deixou o colégio para cuidar da mãe. Tem sido uma pedra no sapato do major. Boiadeiro recolhe a boiada, leva pra invernada, pro gado. Este mês temos uma viagem, tem que ter coragem para suportar. No total são 800 bois, não deixe pra depois, comece a contar. Não é fácil a vida, boiadeiro, pra se ter dinheiro tem que trabalhar. Na viagem é preciso sorte, pois é boi de corte, não pode estourar. No caminho tem uma invernada, faço uma parada para descansar. Chico Preto, chame Zé Coqueiro, nosso cozinheiro, quero perguntar. Se comprou o nosso mantimento, nesse passo lento vamos se atrasar. Agora só falta o gado do Chico Lopes. Amanhã bem cedo a gente cuida disso. Depois de amanhã é só seguir viagem. Muito bom. Então eu convido a turma para tomar um trago para tirar a poeira do grogomiro, como diz o nosso amigo Zé Coqueiro. Ai, gostoso! Olá, seu Pascalinho. Olá, pessoal. Como é que vai a recolhida? Ah, vai bem. E o senhor levando os netos para passear? Eu vim convidar o pessoal para a festa de São João lá em casa. Assim a gente aproveita para comemorar a remessa do gado. Ai, gostoso! Então quer dizer que aquele italianinho tal do Pascoalim e aqueles três vira-casaca acabaram aderindo, não é? Pelo menos foi o que o Chico Fu me contou. É. Tá na hora de a gente dar uma lambada nessa cambada toda. Pra ele saber quem é que manda aqui. Se a gente ficar quieto, acaba montando o cangote da gente. É isso mesmo. Hoje eles mandam o gado deles. Dia vai chegar em que vão querer que o major mande o seu. Pois aí é que eles vão se enganar com a cor da chita. Ou eles estão pensando que quem tá quieto não vai acontecer nada. É, estão muito enganados. Olha, major, além disso tudo, ainda precisa tirar desforra da garrafada com aquele boiadeiro metido à besta. Deu no militão. Não se afobe, Matias. Vai ser feita uma desforra contra tudo e contra todos. Só quero que eles não desconfiem dos nossos planos. Olha, eu vou dizer uma coisa. Quando eu soube que a Juliana
Ia pra festa daquele italianinho. Aquele tal de Pascoalinho. Que vontade de não deixar. Mas foi até bom. Como se nada tivesse acontecido. Quando aquela boiada pegar a marcha pelo caminho, essa cambada vai ter a maior surpresa da vida. Major, tô até com comichão de botar aquele povo pra correr. Não vejo a hora chegar. Tudo tem seu tempo, Matias. O carro nunca anda diante dos bois. Por isso que a gente admira e a respeita o senhor. O senhor disse que não é político, mas sabe fazer política melhor do que ninguém. Ah, você tinha notado, né? Modéstia à parte. Dou lição neles todinho. Sei mesmo fazer política. Olha, Matias, em política tem duas horas. Uma que tem que amolecer e a outra que é preciso arrochar. Pois chegou a hora de arrochar a guasca neles. Dona Juliana? Você deixou o Major um bocado furioso. Foi a primeira vez que eu vi alguém enfrentar um homem. E você, não vive enfrentando? Quem lhe contou? Ah, as notícias correm. Amigos? Amigos. Encontrei com a moça falando com o boiadeiro na escola, Major. É, o que essa moça está precisando é de muito couro. Juliana! Onde diabo você se meteu? Juliana! Juliana! O que é que você quer de mim? O que eu quero de você? O que eu quero de você é que você crie juízo, senão eu te dou uma boa lição, sua descarada! Me largue, não grita comigo que o senhor não é meu pai. Larga coisa nenhuma, sua cachorra vadia. E olhe, eu grito com você e com quem quiser, quando me der na telha e ninguém tem nada com isso, ouviu? Sua moleca, é isso, moleca! Tá bem, dê o seu espetáculo, não é isso que o senhor tá querendo? Falta de respeito. Desavergonhada, isso é que eu acho. Tinha nada de ficar de amor com aquele boiadeiro dos infernos lá na cidade. Parece até mulher à toa, não pode ver onde for, ela fica toda assanhada. E mais nem o que dizer, sua. É uma pena porque até agora eu não disse nada que se aproveite. Tu não fica me fazendo perder juízo, senão eu acabo com tua vida. E quer saber de uma coisa? Vai lá pra dentro. Vai! Bexiguenta! Maldita hora que peguei essa peste pra criar. Ah, meu Deus, até esconjuro esse dia. Mas se não fosse o baile do frouxo do Pascoalim pra mostrar que tudo tá normal, ela ia ver uma coisa. Eu ia lhe cortar o lombo com rabo de tatu. É isso que ela merece. É isso que eu devia fazer.
Atenção, pessoal. Agora vamos apresentar a quadrilha e a famosa dupla da nossa cidade. Roberto e Meirinho. Vocês vão levando a boiada que eu vou com o seu Tacílio na cidade para cuidar dos negócios. Mais tarde eu encontro com vocês no almoço. Pega. Dona Carolina, obrigado pela acolhida. E você, Rodrigo? Para ser um boiadeiro de verdade, primeiro precisa ir na escola. Senão você não vai saber nem contar o seu gado. Bom, então até a volta, gente. Vamos embora, Tacílio. Até mais ver. Não demoro. Tchau. Mãe, me ajuda a montar. Conhecido como menino da porteira. É, esse capetinho tá mesmo pego de pachorra por faz nisso. Vejam bem, a coisa tem que ser feita de surpresa. Não quero erro. Pode deixar, seu major, não vai ter erro. Vamos pegar todo mundo de surpresa. Vamos. Você voltar, viu? Ah, deixa ficar mais um pouquinho. Nada disso. Nós já estamos muito longe, é melhor você voltar pra casa. Por quê? Porque sua mãe vai ficar muito preocupada, né? Tá bom, tchau. Já volta. Thank you.
Vamos, gente, a cavalo. Pegar um estradão. É. Muito bem, seu Tacílio. Daqui a um mês estão por aqui. Então, boa viagem até a porta. Obrigado. Você não viu passar por aqui uma boiada grande hoje? Não vi não, senhor. Tô aqui desde cedo, não vi passar nada não. Ah. Obrigado. Nada. Seu Tacílio! Seu Tacílio! A boiada estourou. Foi os homens do major. Pegou o menino. Ele tá lá em casa. Corre lá, corre lá. Eu vou chamar o doutor. Vamos, vamos, vamos. Coisa. Tudo correu bem? O major só precisava ver o povoarel todo correndo. Uma beleza. Só teve um senão. Ah, desembucha, não estou gostando disso. O filho do seu Tacílio foi apanhado. E parece que não tem jeito. Mas vocês são as bestas mesmo. E tinha que ser logo uma criança. Isso vai dar um revertério que não tem tamanho. É o que eu sempre digo, quem quer faz, quem não quer manda. Não foi culpa nossa, major. O moleque estava no meio do caminho, ninguém esperava. Assassino, você não chega a matar minha mãe agora, mata também criança indefesa. Seu monstro. Não é o assassino. Que eu disse. Assassino. Não é o que eu disse. A coisa já começou a ferver aqui em casa. Vá, seu burro, tranca essa linguaruda no quarto furão. Vá logo. Bom, o que está feito, está feito. Seja o que Deus quiser. Mas não é preciso ser adivinho para saber que vão querer desforra. E mais hora, menos hora, o pau vai comer aqui ouro fino. Me larga, desgraçado, monstro, monstro! Zecão, diz pro Matheus dar mais munição pro pessoal.
Quero todo mundo armado até os dentes. E até a sombra que se mexer, atira primeiro. Depois pergunta quem é. Mas atira primeiro. O major estourou a boiada e o Rodrigo... E eu fiquei a pé. Boiadeiro não pode ficar a pé. Eu ainda nem aprendi a tocar o berrante. Agora não dá mais tempo. Você vai ficar bom, Rodrigo. Você ainda vai tocar muito berrante. Nenhum sinal de luz. Isso.
Tia! Mas que diabo? Major! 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 Tá ouvindo aí, Major? E com a boiada na frente? Vamos tentar desviar, nem que seja a bala. Vamos sim. Você fica aqui. Vamos segurar essa boiada na bala. Bater e gritar à vontade. Eu vou acabar com a raça daquele boiadeiro. Depois vem dar um jeito em você também. Vou pro inferno, seu monstro!
sertão afora, meu berrante a tocando. No caminho dessa vida, muito espinho eu encontrei, mas nenhum calor mais fundo do que isso que eu passei. Na minha viagem de volta, qualquer coisa eu pisei, vendo a porteira fechada, o menino no avistei. Apiei do meu cavalo num ranchinho beira-chão, vi uma mulher chorando, quis saber. A cruzinha do